E aí, galerinha, bem-vindo ao canal para aquisições de 19 de julho. Começando com Superman e Flash número 3 da Aurora da DC Comics. Começamos com Wonder Woman. Aí continuamos o Flash. Oh, Max Mercúrio, aí sim, hein? Aliás, o boneco dele mandei vir pelo AliExpress. É um boneco bem raro, pelo menos pra gente brasileiro. Foi lançado agora pela McFarlane Toys. Tá bom. O próximo é o Justice League 3 ou 19. Acho que é aqui que eu vou poder ler a Poderosa, porque eu nunca li a Poderosa. Durante essa fase aqui eu estava afastado dos quadrinhos. E esse gibi novo que saiu da Poderosa eu não gostei. Saiu esse mês. É uma fase muito bem desenhada, assim, que pelo menos me agrada muito, tá? Como não gostar dessa capa, gente? É possível não gostar dessa capa? Que, na verdade, forma um pôster? Difícil, hein? Tá? Aí temos lançamento, que é o Bravo e o Audaz. Eu não sei se isso daqui já saiu em alguma outra coleção. Senhor Destino, Dr. Fate. E Barry, loirinho. Batman com a roupa quase pano não, é de pano. Clark Kent. Electro, que eu acho que já deviam abandonar isso daqui e chamar de Átomo. Pois tantos anos, sei lá, não faz mais sentido. Traz o nome original mesmo. Aquaman e o Demon entregar. Olha, o mundo dos mortos da Atlantis. E a Legião dos Super-Heróis. O Bravo e o Audaz, realmente, né? Cada episódio é um personagem. Isso aqui eu já mostrei em vídeo próprio, é o vídeo anterior. Se você já viu, você pode pular ou ver de novo. Elogiei bastante essa Supergirl do Peter David, que não é kryptoniana. Muito bem desenhada essa fase. Esse cachorro tá do outro lado da rua, galera. E dá pra escutar como se estivesse aqui. É incrível. Ela tem poderes de fogo, né? Recomendo. E também mostrei há dois vídeos atrás esse daqui.
Legião dos Super-Heróis, volume 1, antes da Saga das Trevas Eternas. Disse no meu vídeo que eu não tenho esse material, material dos anos de 1980. Se saiu no Brasil, deve ter saído lá para 85, 87. Tá? Ideal para fãs de Star Trek, Star Wars, gente que gosta de ficção científica e espacial. Eu coleciono, tanto que eu, que sou eu, coleciono DC há 15 anos, 10 anos, acho que dá mais tempo. Mas em torno de 15 anos, tá? Com um hiato aí. Eu não tenho esse material, tão raro que é no Brasil. Só vai ter, acredito, quem comprava a revista do Superboy, Super Amigos. Não sei se isso daqui saiu um pouco naquela Super Amigos. Ou seja, antes da minha época. A pessoa tem que ser pelo menos 10 anos mais velha do que eu para poder ter esse material aqui. Tá aí, galera. Fundamental para fã de si e fã de história espacial, né? Estilo Star Trek, Star Wars. Se quiserem ver mais, tem vídeo próprio. Tá bom? Até o próximo vídeo. Fui.